mais uma vez respondendo o nosso amigo aí, Mário Souza, né? Ele bota assim, pela minha experiência, existe duas qualidades de aves. Não existe manejo para passarinho ruim. Então, meu camarada, para mim também existe duas qualidades de aves. As boas e as excelentes, beleza? Aquelas que são fora da média, acima da média, que são diferenciadas, beleza? E a respeito, cara, de manejo, não existe manejo para passarinho ruim, eu discordo disso, beleza? Eu acho que o que acontece aí são manejos que não são encaixados nas aves corretamente, beleza? O que acontece? Às vezes a pessoa não tem, o criador, na verdade, não tem paciência para poder achar o manejo correto, para poder achar a mexida correta. Beleza? Então o cara quer pegar uma ave pronta, beleza? Bota a ave ali e acha que a ave estava boa, porque o colega falou que essa lá, a ave é excelente. Bota a ave não deu o resultado que ele queria. Ele simplesmente vai ali, quer passar a ave e fala que a ave é ruim. É falta de paciência para poder procurar um manejo e uma mexida correta para aquela ave, beleza? Agora, existem as aves excepcionais aí, que são as aves acima da média, que são aves diferenciadas, beleza? Mas para mim, toda ave é boa, tá? E existem as diferenciadas. Agora, o correto é você ter paciência, por isso que eu falo, criar pássaro é ter paciência, primeiro de tudo, ter paciência, beleza? Não adianta você pegar uma ave, e às vezes a ave realmente é muito boa, mas você fez uma mexida ou fez algo que não estava correto para aquela ave, não estava adaptado para aquela ave, e você acaba classificando aquela ave como uma ave ruim, que na verdade simplesmente era uma mexida, beleza? Nós vemos aí vários casos aí de as pessoas às vezes mexer com pássaro de uma forma, né, ter alguns resultados não muito agradáveis, passar para o novo proprietário fazer novos manejos, novas mexidas e ter resultados melhores. Mas por quê? O cara é melhor? Não, gente, só o cara é mais paciente, o cara é mais atento, beleza? O cara tem, vai lá e busca aquela mexida, faz uma mexida, não deu certo, ele vai lá, faz outra, faz um manejo. Sim, o cara às vezes tem até mais experiência, isso conta também. E por isso, o cara vai lá e procura e acha, e tem os resultados melhor do que o proprietário anterior, beleza? Então, não é a ave que é ruim, é nós que às vezes, sem paciência, não buscamos o manejo e a mexida correta para aquela ave, valeu? Tamo junto, um forte abraço e ó, até a próxima.